Sejam todos bem-vindos a mais um Bônus Ouro com Enter the Dungeon. Eu quase falei Gage Impact. Nossa, olha o bug, olha o bug, olha o bug. É, eu não tô mutado, esse jogo eu não posso dar o estado. Não durante música. Tá, enfim, jogar. Você. Hoje vai ser o último dia que eu vou jogar isso aqui no modo teclado. Que eu preciso poder desviar pra esse lado com eficiência. Às vezes não sai esse desvio, então, né? Enfim, se tudo der certo, eu zero hoje e não vai ter amanhã. Se tudo der errado, eu volto amanhã no controle. E é isso. E eu apertei. Enfim. Se eu tinha visto cagada aqui, não fiz. Eu tô hoje no telefone, então eu vou ser ruim mesmo aqui. Obrigado por curtir. Antigo leitor dos comentários. Ok, tá. Cadê? Eu descobri algumas coisas, por isso que não é mais série para quedas. Eu parei para ler e descobri que eu tô lascado. Esse jogo aqui é daquele jogo. Parece que você evolui, mas você não evolui. Olha aí. Você evolui, mas o jogo não. Uma das coisas que eu descobri. Ah, que isso? Aumenta a velocidade. Uma das coisas que eu descobri é que, tipo, todos os travamentos que eu faço, missões, tudo vão dropar itens. Que podem ou não aparecer na dungeon. Ou na dungeon? É, ganha. Que ganha. E, né, isso aí não ajuda muito, né? É inteiramente baseado em sorte. Eu não ganho nada com isso. Além, é claro, o conhecimento de itens e tal, pá. Eu descobri que tem alguns itens que você pode ativar e eles não gastam, outros gastam. Eu já peguei itens muito bons, mas eu não sabia disso, aí eu acabei que eu não usei de forma correta. Enfim, esse é um jogo de aprendizado. Você aprende e é isso. O ruim é que é muito item, não, é muito, muito item. Meu chefe... Eu já podia ir direto pra ele pra... melhorar minhas chances de... Como é que não? O negócio do hit não é na fase. É no chefe. Eu também tenho que descobrir. Tem que passar o chefe sem ser acertado. Agora que se eu perder manter o escudo até lá é melhor, né? Ok. Ok. Ai ai ai, meu brother. Quase que eu me ferrei. Eu não vi o livro. Pô, mas que lugar desgraçado pra aparecer livro também, né? Caramba. Esse jogo, como eu disse, ele é muito baseado em sorte. Se eu der sorte, ó, dei sorte. Veio o item pra... Se bem que eu dei azar e dei sorte, então meio que tanto faz, né? Cadê? Vamos lá. Por exemplo, aqui eu posso atirar no baú. Deveria poder, na real. Aí, e pegar alguma coisa. Às vezes vai vir loot bom, às vezes vai vir loot cagado. Ok, enfim, mas se eu não tiver chave, eu posso fazer isso. Coisa que antes eu não sabia que podia. Esse é um dos conhecimentos úteis. Que raios é isso? Esse bicho não segundo, não faço ideia. Ah, beleza. Eu descobri, mas não descobri, saca? Na prática, eu descobri o que faz, mas não exatamente. E, nossa, esse ataque é chato. Ok.
Lá, é, incríveis naves aqui. Parabéns. Aí, tá vendo? Eu tô tranco um pouquinho, consegui ajudar muito. Esse pouquinho que eu tranco de vez em quando, você vai me ferrar, pode me ferrar. Ah tá, esse é o NPC, então. Basicamente eu também peguei informações sobre isso. Ele meio que vende coisas e se eu comprar alguma coisa dele, ele vai lá pra base. É isso. O que é pra ser de amor? Hã? É o quê? Tá faltando uma bala, talvez eu compre alguma coisa aqui depois. Uma bala. É, se bem que a moeda é bala, né? Tá certo. Tudo nesse jogo é baseado em bala ou arma. Embora eu não entenda algumas referências. Ele vai pra cima, mas não parece que ele tá causando dano. Ele só tá sempre dando cara. Ah, não, vamos ver. Não parece que tá dando dano. Ok. Talvez tenha que equipar ele de alguma forma. Coisas que eu sei que o jogo tem parede secreta. Então de vez em quando vale a pena fazer coisa aqui pra, né? Quem sabe explodir uma parede secreta. Coração aqui fica no mapa, as coisas que caem também, que é importante lembrar. A arma de água, essa aqui é ruim. Tem a chave ali, tá. Ok. O apertado é uma droga. Será que ele fica parando? Eu sei que tem uma penalidade pra destruir o baú, mas não vou me deixar de alguma coisa. Rigidinho, hein? Rapaz. Ok, aqui eu não tenho chave, mas eu poderia comprar uma chave. Ah, não, vou comprar a arma da loja lá. Isso aqui eu dificilmente ia descobrir, eu não tomei dano com isso aí. O baú explodiu. Tá. Ok. Aliás, espera, eu posso olhar aqui o Ash, né? É o I. O que foi? Isso aqui. Tá. Pensei que eu ganhava algo fazendo isso aqui, talvez esteja errado, mas enfim. De qualquer forma, a informação que eu tenho sobre isso aqui é que eu tenho que comprar alguma coisa dele. Ele, assim que eu comprar, ele vai pra cidade. Ou era o outro. Enfim, os NPCs não significam muita coisa aqui no jogo, mas como ele tá vendendo uma arma e eu queria uma arma. E é uma escopeta, então, né? É o F. Não é F. Nossa, como sai aqui. Isso aqui deve ser meio bizarro de usar. É, uma das shorts legais do jogo é essa. Embora eu não queria um jogo de passatempo, eu queria um jogo de, né? Joga, zero e para. Tipo, mas beleza. É por isso que ele também, se eu não conseguir hoje e amanhã, ele vai entrar como bônus aí, aleatório, intercalado com o Mage Impact, é isso. Nossa, mas veio os explosivos no meio do caminho. E o inimigo pode atirar no explosivo, então é melhor tirar o explosivo do lugar. Pelo menos isso aqui eu quase morri. Metralhada. Ai, tá. Bota um pouquinho de controle pra mim, porque tem outro. Ah, carrega rápido, ninguém vai soltar. Eu tô atirando alguma coisa, tô atirando rápido. Ah, eu tenho que parar de tentar descobrir o que eu tô fazendo e só fazer. Ok. Ah, mentiu, mas tudo bem. Não, aí ó, que eu falei sobre isso. Um pouquinho pro lado que eu fui e me ferrou. Eu não vou ganhar o bônus de certo. Ah, ok, tá, enfim. Foi na prática, mostrei na prática o que eu tava falando. Que raiva. Eu também não peguei essa referência. Formiga de labirinto.
Não é certo com isso não, né? Não. É o quê? Tá. Hã? Ah, quando eu carrego, ela muda o tiro de bala. E... é só o primeiro. Não. Se carregar, ela muda pra esse aqui. Aí se eu carregar de novo, ela muda pra esse aqui. Um tiro taca fogo, outro tiro... isso aqui é estranho. Tá, enfim. Então é isso, eu desafio... ah, não, eu habilitei um trigger aí, é isso. Beleza. E agora vem a treta. Eu vou provavelmente encerrar para disso, mas... não, não é. Onde foi que eu saquei mesmo? É aqui, né? Tem também coisa secreta no elevador que a gente cai. Isso aí é uma informação que eu peguei extra. Eu não sei se é no primeiro. Acho que é, no primeiro não tem elevador. Só depois. Você vai dar... para dar prosseguimento à quest lá do carinha que foi pro... ah, enfim, é muita coisa que eu li, tem muito tempo, porque eu não li parte do evento, aí eu não olhei. Tem que fazer algumas fases, voltar e cair aqui, tipo, não tiver o buraco. Eu vou ter que jogar muito bem aqui pra conseguir fechar, essa farm é muito boa. Compensação, né? Eu tô dando aquele azar, assim, tipo de mim mesmo, né? Eu atiro rápido. Um rato mata com uma, então... ótimo. Isso faz com que o inimigo... eles ficam se batendo. Dura pra sempre? Se eu matar, eu consegui, né? Então, vai ser esperado, mas... essa... esse aqui queria matar o outro, né? Essa arma é boa. Putz, tô vesgando aqui. Eu tô atirando rato mesmo. Do outro lado. Vou jogar aqui por 2 horas e com que... é, ou mais, né? Sei lá, vou tentar não passar o horário. Mal. Aparentemente eu dou dano com um rato. Os projéteis extra não dão dano. Sei lá, eu não entendi muito. Deixa eu usar essa arma pra brincar aqui. Essa arma aqui tende a ser perigosa para mim. Ela é perigosa para mim mesmo. Ah, essa arma aqui vai ser desgraçada. A menos que eu pegasse alguma coisa de imunidade, um pouco. Ainda assim, olha o quanto que o cara demora pra morrer. Se bem que esse aqui é um cara especial que veio porque eu destruí as caixinhas. O baú, no caso. Tem vida para o infinito e além. Eu vou e falar: o infinito e além. Tá. A loja aqui. Eu tinha que comprar isso aqui, mas não vai rolar. Isso aqui eu descobri que eu tenho que levar até a mulher só uma vez. Que raiz é isso? Tá, R minuto, essa é uma arma. Enfim. Aqui eu posso jogar alguma coisa fora? Ah não, não é. Eu pensei que era calento aí, não. Só um calento. Vou ter uma bola disso aqui. Problema, eu tenho um recarregador. Eu não sei se é cheio, tão cheio ou não. E... mais um coração. Coração, um monstro não rouba. Putz, esse... ah, eu descobri também o tiro de baú. Esse é o melhor baú que tem, que pode vir. Então vou ver se eu arranjo uma chave pra ele. Ok.
Eu também não sei pra que serve esse negócio de completar arma especial e pá, não sei o que. Eu só sei que eu quero fechar o jogo. Eu não quero fazer final extra, nada, nada. Aí esse aqui é o item que eu falei, que ele é raro e especial. Cadê, ó? Já uso esse aqui, já. Não, não sei se com a arma que tá precisando. Aqui, me dá esse aqui. Esse, aí, esse item não gasta. Ele tira as balas e não gasta. Dá pra ler por aqui. Esse é um item qualidade S. Cadê? Absorve balas inimigas por um breve período e as converte em munição. Eu não sei como é que funciona na prática. Eu sei que ele não gasta. Ok. Um dos itens que eu sei que o que acontece. Ideal era jogar isso aqui com a Wiki aberta pra pegar o item e falar: ah, que diabo é isso? Aí você olhar. Saber a qualidade das armas e tal. Por exemplo, a última que eu joguei eu peguei uma arma verde que era uma qualidade S. Isso é bom saber qual que é a melhor arma, que você já joga fora. É porque eu não vendo a arma, mas não teve isso. Isso aí não falava na Wii. Ah não, pequeno, mas. Ah não, armadilha não. Ai, meu boné. E tem bicho aqui, só que eu acho que esse bicho não influencia o poder passar ou não, rapaz. Eu gostei de bala de lutar. Né? Você me deu dano, foi uma versão parecida. QUE?! Tá. Tem isso também, os inimigos têm diferenciais assim do gênero. Fica só estranho. Eu não vi o fantasma. Ai ai ai. Tá, nós. Ah, ok. Matando o primeiro mais fraco porque ele morre mais rápido. Ou não, essa arma é bem boa, hein? Eu não posso deixar isso aqui, senão vai sumir, então vou usar um. Deixa eu ver se aqui é o pior baú, eu vou só quebrar ele de longe. Peguei mais um desse. Cavaleiro de armadura, brilhante. Isso faz aqui. Eu achei legal que, tipo, bagulhos melee são. Hã? Só uma pilha de lixo. Tá. Eu não sei o que isso faz. Depois tem que dar uma pistilada por alto. Eu pensei que era só um item tal que podia ser jogado fora e trocado por dinheiro. Parece que não. Enfim, tem uma temática de heresia que você usa armas de tipo espada, escudo, umas paradas assim. E eu não sei pra que serve esse bagulho aqui. Isso. Mas não deve ser algo importante. Deve ser, mas eu não sei o que é. Tá. Tem um caminho, deve ser o chefe. Ok, vamos lá. Eu queria ter um escudo aqui, eu podia comprar um escudo. Na verdade, eu vou comprar um escudo. Se tiver, né? Não tem escudo. Pode. Tem um bagulho de explosão que eu não usei no outro, eu podia ter usado pra não tomar aquele hit idiota, enfim. Eu falei que você pega jogando com um tempo, viu? Eu jogo só quando eu jogo em live, então, né, me lasca muito. Vamos lá. E esse chefe é chato, tá? Já comecei tomando, já não tenho mais o bônus. É que eu tomei o tiro aleatório dele, que não me mira. Ele só atira.
Tô jogando mal hoje, né? Variar. Tá bem bom, hein? Deve ser qualidade essa, logo do jogo. Eu também não tô muito preocupado com o dinheiro, mas... Olha a máquina fotográfica. Quê? Tá. Ok. Ah, nada ok, mas tudo bem. Obrigado. Eu queria saber o que era aquela maquinazinha que apareceu a primeira vez que eu joguei. Muito queria saber, mas enfim. É isso. Esqueci de pegar o elevador. Parabéns, Shinami. Falei dele e não peguei. Ah, eu sou um gênio. Ai, caraca, ok, tá. Também isso aqui se reflete a minha vontade incrível de jogar isso aqui. Eu não dava fim de jogar, na real. O jogo, pior que o jogo é bom. Eu gostei do jogo. Só que esse negócio de ficar jogando de novo, eu sei que muita gente gosta, mas eu não sou uma dessas pessoas. Gosto de... O que que acontece? Me dá um tiro. Outra coisa que eu também faço muito é tomar tiro desnecessário, né? Enfim, né? Tem que usar os escudos de forma mais correta. Quando eu acho que eu vou ser acertado, tipo, aqui eu devia ter usado. Ai ai ai. Tô dando um pouquinho de azar também nas salas que estão vindo, né? Também tá me influenciando aqui negativamente. Tá vendo? Eu perco tempo. Eu posso me ferrar pra essa perda de tempo. Agora. Ah, agora ele tá atacando. Ok, legal, tem um minion que ataca. Ah, eu tenho que testar esse troço. Tem que testar a arma, é um negócio terrível nesse jogo. Tá, a chave, tenho duas chaves agora. E foi isso. Ah, eu fiquei trancando na parede. Não, não parece. Ai, ok, tá. Será que eu matei todo mundo com a câmera? Não sei. Já tem inimigo, né? Não dá dano esse troço. Tá, tudo bem, legal. Peguei um troço que ou dá dano ou dá pouquíssimo dano. Tem um coração caído por aí, não. Não que eu tenha muita diferença de passar, eu tô jogando mal. Eu precisava estar fazendo o chefe sem tomar dano pra ter uma possibilidade de passar o final. Mas... O que me desanimou do jogo não é nem jogabilidade. Jogabilidade eu gostei. É que você joga, joga e não é nada com isso. Você fica melhor no jogo, o que eu acho legal, né? A sorte influencia, tipo, por exemplo, essa arma aqui tá me ajudando muito. Pet aí também, se eu tivesse sido liso, eu deixei passar um monte de baú, teria ajudado. Esse baú aqui é muito bom, vale a pena abrir. Ele veio uma arma de... Foi o segundo melhor tipo de baú vermelho. Enfim, vou atirar com essa arma pra ver. Aí tem pouca bala. Ai caramba. Se eu bem me lembro, tem um truque pra fazer aqui, eu só não lembro o que que era, né? Mas tem, eu tenho que chegar nos carrinhos invisíveis, que eles estão em cima de trilhos visíveis, pra chegar em algum lugar. O ruim é que o item que eu pego aqui eu tenho que levar no slot de inventário ali. Então não vou pegar hoje não. Eu peguei um item muito bom ali, né? Que eu não usei nenhuma vez que eu sou âmpa, mas eu peguei um item muito bom. Se eu tivesse usado ele, teria tido vantagens extras aqui. Poderiam ter me ajudado, mas... Essa vai ser a parte mais difícil do jogo pra mim. Eu não uso itens consumíveis. Esse jogo precisa que você use.
Eu sempre não uso, né? Aí você vai me visitar. Arma tá ficando boa. Todas as armas de gelo são boas, porque ela dá uma deslousada no meio. Não, acho que essa aqui vai ser ruim, outra chave. Tá. Beleza. Ela parece que ela tira o tiro. Não, tira não. Fala. Polícia da minha cabeça. E. É, ela não deve ser muito boa contra a chefe, então eu vou manter ela aqui só pra agachar muito. É melhor que ela é freguiada? Não. É, até que ela tá me dando ok. Parece que eu tô dando mais dano. Liguei em sala, hein? Tinha achado um lugar com baú, eu acho. Acho que já abri. Aí, minha memória de dano. E a ironia do jogo é muito grande, eu tinha coração sobrando, agora tá faltando. Quase que eu me ferrei. Agora tá de boa. E... Costa. Eu não lembro o que tudo faz. Matei ele. O outro não é muito bom fazer isso porque ele não. Sei lá. Tá bom? É, ela mata com dois tiros, né? Mas não é bom, não, na real. Eu gosto, hein? A bola aqui, isso é bom. Acabou na bola já. Geralmente armas boas gastam muita munição. Nossa, peguei as armas bem cagadinhas, né? Tem como eu dar jeito nisso, só que o ideal era eu pegar, achar o carinha que destrói as coisas. Sobrando, opa! Isso aqui é sugestivo, né? Pedra Gun aumenta a vitalidade. É. Só, será que é só isso? E, ah, ela fica me orbitando. Charme irresistível, ganha um bônus aí. E essa arma e a. Isso aqui, tipo. Pena que eu não sei onde ver essa energia, nem tem como ver, eu acho. Ah, Pedra Gun. Tá, tudo bem. Bora lá. Não, mas... Ué... Ué, mas... Tá, eu entendi, deixa pra lá, que eu esqueci que a loja tem como ter mais caminhos agora. Tá, cadê o carinha? Não veio de novo o carinha que não dá pra vender aí. Ah, tá, calma. Como é que eu faço pra derrubar? Meu, acho que é o R, né? Não, não é o R, eu tenho. Isso. Eu venho aqui, T. Essa aqui agora é o 3. Vou lá pegar essa aqui. Aqui, essa aqui, aqui, aí 1, 2, 3. Vou ter que usar a munição das... de tudo aqui no chefe, mas beleza.
Se é que eu vou chegar com a munição dessa arma nele, né? Ai, gente. Putz, errei. É dinheiro que é bom, eu peguei bastante, né? Também posso ir na loja ver alguma coisinha pra fazer. Eu posso pegar de bom aqui. Eu podia pegar os disparos que eu nunca uso ou uma proteção aqui. Arma não vou comprar, não. É. Não. Se isso fosse esse chefe sem se acertar, ia ser muito bom. Ah, beleza. Ou sendo acertado pelo menos uma vez só, pra não brincar meu ponto. É chato pra caramba, ele tem hit que dá um de dano inteiro. Na verdade, eu achava ele de boa, até eu morrer uma vez pra ele, aí eu não achei ele mais de boa. Ah, já tomei um tiro aqui de porra. Agora que começa a parte pentelha dele. Mas não é bem difícil, é só não ser burro, tá tudo certo. E... a babá vai ter tudo. Eu queria ter feito outra coisa, mas tudo bem. Não. Não. Que desgraça que ficou sem arma dessa vez, boa, hein? Tô acertando que essa bala não acerta longe. Pelo bem, eu nunca achei que tão bosta nessa parte aqui. Não, ele encostou em mim. Eu queria testar o item, funciona bem. Ok, tá. Tá nada, eu tô apanhei pra caramba aqui. Eu tô pegando alguma coisa que aumentou, reduziu o dano que ele me dava, que era de balata, era. Bolota era pra dar mais dano. Essa arma aqui. Tá, não é aquela arma que eu digo, meu Deus, que empolgante, mas cadê? Não tem bala de nada, só pode. Cadê? 3, 2, 4. Não é R aqui. Eu tô guardando ela só pra poder vender naquele carinha. Ah tá, porque apareceu de novo a missão de pegar o item. Agora deixa eu testar um negócio. Onde eu vim? Se eu perder, acho que eu vou ficar muito triste. Não, tem coisa mesmo aqui. Assim, o cara não tá aqui porque ele tava no outro andar. Deixa eu subir no outro andar. Ok. Vamos lá. Só pra ver se tem alguma coisa. Eu queria poder vender item pra ele, mas não tem como.
ser bem útil. Só vem aquele carinha que você joga os itens pra ele. Tipo, e a chance de vir, né? Enfim. Próxima fase, a quarta e penúltima, inclusive. E sabe, ainda tô com poucas esperanças, mas vai que eu consigo passar essa aqui. Vai ser muito bom, né? Eu peguei um item bom que me dá um respiro. Esse que tá ali no item de ativação. Eu podia ter ativado ele durante a luta e enquanto eu dava dano eu ativava de novo, né? Enquanto eu posso também ativar ele durante a tiroteio aqui. Ai, boa noite. Ele tá se clonando, é impressionante. Ah, tá atirando na versão falsa dele. Finalmente entendi qual que é desse bicho. Não posso carregar. Ah, tá carregando. Léo, não posso carregar, tá? A arma aqui é bem lindinha. Ok. Aqui tem um truquezinho. Eu tenho que. Cadê? Esse aqui eu posso pegar. Tem que descobrir onde é que tá. Tá ali invisível que eu posso subir aqui, ó. Achei um. Toda vez que eu caio, mudo o caminho. Eu não sabia que eu perdi a vida, né? Eu tava dizendo lá que eu não perdia, mas tudo bem, né? Agora que eu sei, da próxima vez eu tento fazer isso aqui depois de passar o chefe. Achei o caminho. Pra enxergar isso aqui. Literalmente um caminho pequenininho pra ir. Não medo de cair. O diagonal é horrível pra andar no teclado. E isso que ferra. Ah, o cara também podia fazer um caminho menos cagado, né? Caraca, o bagulho é muito estreito. O pior é que pegar o item não significa nada. Eu tenho que pegar e chegar na última parte com ele. Isso que é a pior parte. Eu tô fazendo aqui deixando as cápsulas cair onde eu posso andar. Basicamente é isso. Linha reta agora, né, jogo? Que tá a minha vida, nossa, demora demais, é louco. Pra baixo, né? Pode ser pra baixo mesmo. Não. Medo de cair daqui, cara. Vai eu fazer doença em jogo, né? Ai, caraca, sempre eu, né? Sempre que eu faço, sempre jogo, qualquer jogo que eu pego, eu começo a fazer esse tipo de doença.
Beleza. Acho que tem que ter linha reta, mas eu não vou confiar que o jogo pode me trollar, tipo, como trollou aqui. Se bem que daqui eu posso só rodar. Ok, vai dar. Bala ancestral, eu espero que isso me dê algum bônus, tipo. Podia ser tipo, oh meu Deus, bilhões de vida, ia ser da hora, não. Missão infinita não revela paredes secretas. Hã? Missão infinita não revela paredes secretas. A arma reserva do soldado foi trazida para. Não, pera, isso aqui é arma. Tá. Planete balístico. Lá. Ah, tudo bem. Isso aqui é coisa do final do jogo e tal. Agora eu tenho que matar o chefe e chegar na última parte e achar o ferreiro. E você tem que fazer isso apenas uma vez durante o jogo. Porém, né? Você tem que fazer uma vez. E aí o que estava errado. Eu tô mudando se eu cair no buraco. Sacanagem. E toda vez que você cai, o caminho muda. E com a... esse bagulho preto aqui, eu vou enxergar tudo aqui pra ler, né? Dá pra enxergar porque o comentário é tudo diferenciado, né? Ok. Eu queria muito zerar esse jogo. Muito mesmo. A morte. Eu tô rodando com o tiro dela, eu sei como é que funciona, é assim, seguindo. Eu nunca tomei o tiro da morte, mas deve matar de primeira, né? Deveria. Sei que ela não toma dano. Essa rinha. Essa rinha é muito ruim. É o padrão de toda arma que é. Assim, você pode spawnar. Ela quase não dá dano. Olha a bola, olha a bola. Que bom, né? Eu tenho chave, mas eu não vou abrir esse baú porque ele é um baú simples. Eu nem sei o que tava me acertando aqui, né? Ai, tem a morte de novo. Vamos aí. A morte morreu. Eu matei a morte. Acho que não, acho que não. Ah, vou ver, tá. Quê? Minha cabeçada. Parece que eu tô tomando menos dano pra fazer esse escudo. Ou por causa de alguma coisa que tá. Tipo, eu quero tomar meio dano em vez de dano inteiro. Ai, deixa o pentelho. Chamando de graça. Parece que acabou. Que lugar esquisito, né? Então. Tem vida em algum lugar? Não. E aí? Ah, não. Eu odeio muito esse tipo de coisa aqui. Eu posso usar o meu item, né? Eu senti que eu vou ser acertado. Ah. Eu nem sabia, eu vou só usar aqui e passar direto. Aí. Ah, logo você? Não, você não, cara. Porque a chance de inimigo vir super bolado aí. E que veio foi o penteiro. Que é isso? Vai!
Uma bala milho. Esse bicho vai ter muita vida. Vai lá, bichinho, vai atacar ele. Pega mais um aqui. Ai, caramba! Eu já falei isso algumas vezes. Eu odeio inimigo que tá teleportando. Principalmente porque eu não posso teleportar. Tá ruim o suficiente sem ele. Vida infinita que esses inimigos têm. Também não peguei nada que aumenta o ataque. Tô com arma inicial, mas não ajuda muito. Hein? Olá, minionzinho. Ai, boa noite. Mata esse bicho. Morre pelo amor de Deus. Reina. Ei. Ah, ok. Ah, bom, né? Ah, tu tá de sacanagem que pegou. Ele me acertou durante o dia. Pelo menos parece que me acertou durante o dia. Eu posso estar errado. Ai, munição. Encheu todas? Não, só uma. E agora eu uso no chefe ou na fase? Eu não faço ideia. Longe. A loja vem com... Quanto é que tava custando? 58. Chave também. Gostava muito de ver o programa, mas não valeu. Agora que eu sei que eu posso quebrar os baús, eu vou só quebrar eles aí. Ai, boa noite. Essa arma tira rápido, só tá fácil. Cadê o carinha? Aquele no meu bicho. Meu amigo. Tem? Não tem? Tem? Eu tenho, não sei. Eu gastei muita bala de troço aqui, droga. A outra morre de novo. Ah! Não, não, não. 3 vezes na mesma gameplay que o controle me sacaneou. O filho da morte ficava apaixonado por mim e ela matou os inimigos por mim. Isso é tão errado, mas funcionou e não funcionou, tô me dando. Enganchei na a porta, tinha que trancar aqui, ó. Ó, pra você não enganchar, mano. Chefe que é bom, né, cara? Calma. Tem que batendo aí, longe de mim. Isso! Tem uns bichos muito loucos nesse jogo, né? Não, pera. Podia ter pego da outra, né? Você pegou um pouco de trás, não? Que decoração, jogo. Isso. A verde, o azul é melhor que o verde. Como é só dois azuis, dois voltos vem pra andar. Ou era o verde que era a melhor coisa? Não lembro. Opa, mais um, isso aqui aumenta o dano.
Balas com mais um de dano. É, podia ser mais uma bala, né? Pedra algum mais rosa. Aqui? Tá, isso pegou um sinergia com o... Ah, aumentou o tamanho do coração. Ok, eu peguei alguma sinergia aí na cagada, mas tudo bem. Tá, tem um chefe. Quer dizer que eu vou atirar no maluco. Vamos aqui, né? Longe, porque muito escudo. Aí, mais um pedaço aqui. Né? Agora tem um escudo. Cavaleiro de armadura brilhante. Eu gostei dessa mecânica de ter um minionzinho que fica... Calma, lixo de ouro. Entrou no... Tá, a gente vai ver um negócio novo. Só uma pilha de lixo, tá? Eita. Isso aqui, né, é um minion que ataca. Ok. Gostei do bichinho, enfim. É esse tipo de coisa que eu queria ter como salvar e fazer de novo. Tipo, com o mesmo item. Isso é da hora, não tem como. É por isso que o jogo perde pontos. Isso aí é coisa normal do gênero do jogo, né? Eu prefiro que não fosse assim. Eu vou começar com a minha arma mais forte, depois eu troco pra Tera. Mas essa aqui tá sem bala. É só checar se eu não tenho nada que eu possa pegar aqui. Eu podia comprar coisa lá na loja. Um item, na real, mas... Sinto que eu não acho que ela aqui. Primeiro começa com essa e pro 3. Ah, vocês não! Vocês são chatos. Mano, que eles peguem coração e se matem. Eu não consegui matar esse chefe, droga. Já começou me enterrando, cara. O que eu usei nesse tiro? O tiro dá um de dano. Morre algum, por favor. Calma. Kakaroto! Ah. Morreu alguém? Acabou a bala. Caramba! De longe é o chefe mais difícil que eu já matei. Ai, caramba. Você vê que o paredão também não é muito fácil, não. O que é isso? É uma bala desse? Uma bala comum. Arma de fogo. Arma de fogo. Tá. Parece uma pistola normal. Ok. Essa arma aqui deu uma ajuda muito boa, velho. Né? Nossa, tô musicado aqui. Posso comprar lá os explosivos que vão ser perdidos aqui quando eu passar de casa. Ai, não veio o carinha também de jogar arma fora, hein? Eu tô assim, um dia muito bom, na real, amigo. É por isso que é bom jogar os mercadores pra longe do jogo, porque eles não ficam voltando pra cá. Vão lá fora. Ele não come o espaço de um negócio desse. Enfim, cara. Não é atirar nesse negócio ali. Beleza, última fase, agora eu tenho que achar o ferreiro. Nossa, mesmo que a minha vida depende disso, eu tenho que achar o ferreiro pra dar pelo menos uma melhoria na minha vida. Eu nem sei o que eu ganho com isso, né? Sei que eu posso fazer aqui também, né? Se não puder, é triste. Não tem nada aqui. Tem que fazer o prosseguimento das aventuras. Basicamente, eu acho que libera atalho pra subir isso aqui. Eu queria muito um atalho, pra ele direto pra sua parte. Tem que ficar passando esse chefe aqui sem item. Enfim, bora. Câmara 5. A última. Ué, mudou. Ah, é, aqui começa a cair os martelos. Nossa, essa fase é muito chata.
Ai, cadê? A outra armada tá lá longe, eu tenho que ficar jogando essa arma tudo pro chão. Pra quem sabe poder trocá-las por dinheiro eventualmente. Aqui. Aqui? Não sei. Eu já fiquei bugado com essas paradas que tá trocando de lugar. Agora era o 4. 1, 2, 3, 4. Vou começar com ela. Me arrepender. Ela atira rápido. Tá, isso aqui pode ajudar. Beleza. Já? Quê? O que foi isso? Que raios é isso? Ah, tô pegando fogo. Ah, tem fogo no chão. Eu vou morrer na primeira luta. Me larga! Acho que inteira com a minha arma, não. A arma aqui é uma porcaria, mas tudo bem. Eu dei muito azar nas armas, vai começar a vir um martelo pra atrapalhar. Fogo no chão ainda. Ah, sai daqui, martelo. Engraçado que eu sempre fico com bala pra caramba. E hoje, né, tá que bala, né? A pior parte é descarregar a arma todo dia na cara do maluco e ele não morreu. Ok, tá. Eu tô muito ferrado. Ah, eu tô muito ferrado, hein, Guta. Esse balão aí deve dar mais dano. Não consigo saber o que eu tenho que estar aqui. Ai, caramba. Do meu lado eu não vi. Ai, meu samba, né? Encontra a mulher logo. Podia dar sorte em encontrar ela aqui agora, não, né? Olha o que diabo tem ali, filho. Eu nem não vem na minha direção. Só que tem um outro demônio que tá vindo. Tirar o. Que palhaço aqui, rapaz. Eu tenho um negócio do item, tem que lembrar disso. Eu tenho pouquíssima bala dessa desgraça aqui também. Dá pra acertar e atira, eu tô fazendo aqui. Ah, na hora que eu saí ele botou o laser. Tô meio tipo que nem vi. Ah, é. Com essas armas aí de bosta que eu peguei não ia rolar não. Ah, eu morri com isso na mão. Ah, eu não quero mais jogar esse jogo, cara, isso não tem como ver a hora, né, sem ser download time. Ai, como é ruim. Não tem equipamento bom, mas beleza, bora. Eu morri com esse item na mão porque não achei o negócio de jogar fora. Nossa, eu dei muito azar nessa aqui. Eu podia ter usado isso aqui também, mas... É, eu devia. Só, não, dá um desgosto não poder atirar nas coisas elas morrerem. Um desgosto muito grande, tá? Beleza. Só pra fim. Vai dar uma derrota ali, infeliz. O jogo é assim, tipo, vou ter que dar sorte. Pior que eu podia ter passado na segunda quando eu peguei a arma ter ligada. Se eu não tivesse pegado aquela doença daquele tiro. Hã?
a doença daquele tiro desgraçado que vai na direção do cursor. Aí não fica aqui, podia só pegar e já deixar aqui. Não tem nem pegar uma mulher, nada, que droga. Vai de novo aquela doença. Como que você pode levar mais de um por vez, mas né? Tem dinheiro pra gastar. Será que liberou alguma loja nova? Acho que não, aqui não. Ali não também. Ali deve ser o atalho. Aqui eu posso comprar arma e tanto faz, né? O que isso aqui faz? Tempero. Não parece bom. Olho sangrento. Parece interessante. Papa olho. Item crítico, provavelmente. É chocante. Origarma, mano, é origarma. Ah, isso aqui parece legal. Sangrento, tapa olho não posso comprar. Tempero não quero. Cadê tempero? Ou mais uma. Última de hoje. Nossa. E o pior é que o jogo é bom, mas eu não gosto de Rock Light. E esse não é Rock Light, é só Rock. Tipo, o Light não existe. Tudo que você pega é totalmente inútil. Fora a experiência do jogo e rezar pra dar sorte. E é isso. E foi isso que me deixou com desânimo de jogar esse negócio. Eu vou ter que ficar jogando até eu dar sorte. E, né? Eu parei, eu me sinto melhor com essa arma do que com aquela que eu tava lá. De tiro. Sei lá. Aquela que eu tava antes. Ai meu Deus, eu vou viver a minha vida jogando esse jogo. O que é isso aqui? Vai me dar alguma coisa, vou ter que matar ele. Ah, coração, é. Bem de rocha. E isso aqui lá no futuro. Veio, vamos ver. Tô vendo vários dinheiros com o Tabental hoje. A pior tristeza é quando você morre e você toma um hit e tá girando. Muito bem. E não é o ideal jogar em seguida. Todas as vezes que eu joguei em seguida. Foi uma vez só, né? São todas as uma vezes. E deu muito ruim. Eu tava puto porque eu tinha que jogar tudo de novo. Eu não queria. Agora funcionou, antes não, porque eu devo ter pegado aqui. Rapaz, grande também. Ah, é bom e ruim que você pega mais dinheiro, mas é ruim que demora mais pra pegar no final. Meu objetivo é destravar os atalhos, isso aí eu quero. Muito. Principalmente da última fase. Vai ser um inferno passar ela sem nada, mas quem sabe? Então, essa chave com isso aqui. Ah não, valeu. Esse aqui é o pior baú que existe no jogo. Não, valeu. Foi um negócio de vida. Não vale nada. Eu gostei do Minion lá. Pior que eu acho que dá azar pra fazer o estilo baú. Vai. Consegui aumentar de aquele bichinho que tem dele. Vermelho. Eu morri por tiro do raio laser. Dá uma fi... Ah, tu tá de zoeira, meu Deus. Beleza. Ei. Eu tinha que ser acertado, isso ia ajudar muito. Ai, pior que eu tenho que parar de ficar desanimado, senão eu jogo pior. Aí vem os inimigos penteiros, eu tô com arma inicial, velho. Demora pra não matar. É por isso que eu fazia só uma. Tá concluída. Ah tá. Fala com ele e vai me dar uma receita de uma arma. Grandes. Preocupai. Beleza.
E eu olhei que as armas que você ganha não, não são essas. As missões que descem são essas. Ó, arma é essa? Ok. Se bem que a arminha da abelhinha lá, que é bem útil, não é essa. Caramba, eu virei a fase toda e não achei nada. Acho que isso aqui deve ser igual o Isaac, que tem aquele vídeo em fase gigantesco. Demora que dá pra matar essa parágrafo gigante. Ah, mais um parágrafo dele agora. Ah, ok. A gente não pode ser. Ah, não. Também é lindado. Primeiro, é uma fala dupla, não? O que é isso? Esse é outro NPC que se eu comprar item ele vai pra cidade. É, isso aqui é a, minha, é a doença, né? Da bala remota. Eu não sei, eu acho que essa aqui vai na é bala remota, ela vai o tiro que me fez perder o jogo, basicamente. Agora isso aqui é muito bom. E usa automaticamente esse negócio, e isso aqui é o quê? Bala. Deve ser uma arma, provavelmente. Enfim, assim que eu compro um item aqui, ele vai pra cidade. Sim. Só não sei, eu tenho que falar com ele antes. Eu acho que eu tinha que ter falado com o cara que eu comprei a arma, eu não falei e não fui pra fenda. Enfim. Eu não procurei ele na semana. Eu também devia estar jogando com o piloto, mas beleza. Eu tenho a chance de abrir o baú sem usar chave. Nossa, isso aqui parece tentador. Eu tenho a quantidade de balas suficiente, mas não. Não, valeu. Então agora. Depois de eu terminar de explorar, assim. Que a outra lá, que é uma bala, pode ser um item que aumenta efeito. Então seria bom eu colocar. Vou tirar um tiro de alguma coisa pra testar isso aqui. Um outro. Pode ser. Ah, não. Gastar aqui pra abrir ali. E aí dentro tem um baú que eu tenho que gastar outro pra abrir. Vamos atirar na porta. Tá. Beleza. Outro chefe. Passar sem ser acertado. Quem que é? Ah, de novo ele. Ah, de novo com o explosivo no canto. Ah, de novo. Tem como pular essa entrada não? Eu já consigo me ver jogando isso aqui durante meses. Ah, eu não quero, mas... E ainda veio um lugar desgraçado, que tá cheio de... Alguém falou que eu queria acertar ele. Ele não me acerta bem, mas... O foco aqui é eu acertar ele. Não, aí não. Bosta. Ai. Consegui o negócio aqui. Já peguei aquela arma tosca. Aqui aumenta a vida. Podia aumentar todos os atributos, né? Aumentar o dano também, né? Não, não.
Só que eu atiro escopetas. Ai, que arma tosca. Aí, beleza. Tá. Tem aquela arma que eu queria comprar aqui, eu vou comprar todas. Tudo pra dar errado, mas beleza. Isso aqui provavelmente é uma bala que atira pistola, provavelmente. Não, vamos ver. Dispara a arma, né? Hã? Eu misturei as duas. Ok, tá. Ah, comprou alguma coisa outra ou vaza. Eu acabei de comprar um item, cara. Você tá de sacanagem comigo. Quem é o... Tá, não, isso me acerta, né? Ah... Não, não posso atirar aqui. Esqueci que se eu ficar atirando aqui dentro, ele fica puto. Ai, caraca. Aumentar o preço das coisas, isso não foi legal, mas enfim. Nossa, essa arma é muito bosta. Eu me acerto? Não, não me acerto, mas é muito bosta. Ela é assim pra você não conseguir abrir de secreto. Olha, eu consigo abrir isso aqui agora. Nem preciso ir pra longe. Beleza, é com ele que eu tenho que falar. Nossa, tá. Ah, ele precisava de três daquele ou o meu item de passar o primeiro chefe sem ser acertado. Tá. Tá, eu vou ter que comprar mais um desse e voltar aqui. Mas não, vou trocar de novo. Ah, ok, tá. E pior que eu tô com um item que usa automático, então isso não vai ser chato. Isso aqui que eu posso usar também, mas vou terminar essa bala. Que chato. Eu dei o meu item pra aquele cara. Eu quero evolução do jogo. Eu não aceito que eu joguei tudo esse tempo e não tive evolução nenhuma. Piora a minha chance de passar, mas... Se bem que começar de um andaço... Nossa, posterior não ajuda muito, na real. Você vai começar desgraçado sem item. Se bem que... O jogo foi balanceado no ataque. Aí todo mundo. É difícil, galera. Geralmente os jogos não são balanceados. Cara, pô. Nossa, putz. Eu só tenho arma ruim. É, se você sair daqui vai que relaxa, é. O inimigo é chato. Tem um atirador de elite. Não! Esperar ele abrir pra poder te. Nossa, chato. Tem um chefe ali, eu já podia ir direto pro chefe. Queria achar a loja pra comprar um explosivo lá pra pegar pra aquele idiota. Tem que esperar outro. Tipo. Ou será que ele já vai abrir por eu ter dado o item do chefe? Não sei. É que essa arma não é ruim, né? Na verdade é a mesma coisa que uma pistola normal, só que ela tem uma arma. Tá chave. Eu podia ter pedido um monte de chave, né? Isso aí também zica o meu negócio, né? Só tira automático se você tiver com a barreira. Tá muito bem bom, né? Ai, sai daqui, desgraça! Zeta! Ok.
E aí, Aldo Branco, de boas? Olá. Ah, boa tarde pra você. Ai. Acho melhor que ele de empate, eles sempre miram onde eu tô, não? Eles não atiram juntos, que é bom. Ai, caralho. Ah, mas aí é ruim. Ai. Outra chave, jogo? Ah, ok. Não vou reclamar de ter chave demais, não. Eu queria na outra. Talvez não é o ideal, mas tô cheio de chave. Vai uma. Quê? Tá, tudo bem. Ué, mas. Não veio. Ah, eu acho que o cara ficou puto comigo. Que eu atirei na loja dele e ele não veio nessa parte. Faz sentido. Eu não vou ter como fazer a missão aqui. Que droga, hein, jogo. Por eu ter zicado a loja dele, não veio nessa. Ah, tá, tudo bem. Eu posso testar essa arma, o que ela faz? Olha, uma metralhadora. Ela não acerta muito longe, mas... É, quero testar isso aqui também. Eu tô com essa arma aqui cagada, né? Deixa eu jogar pro chão. Segunda aqui, essa aqui eu gostei. Essa aqui eu quero testar, tá. Então, aqui. Deixa pra cá. Não quero brincar pra ficar. Cara, deu tanto dano. Pera, eu não enfrentei esse chefe na última parte. Ah, acertou. Que? Não precisou nem ser acertado. Eu tava pulando pra. Parece que é um su. Ah, isso aqui eu ia acertar. Nossa, que bosta, hein? É, até que tá dando bom. Chefe de graça, isso aqui é o fim do chefe. Graça? Não, não sei lá, acho que foi isso. Difícil. Que. Não, era pra pegar essa arma, tá sendo dessa. Nunca sei que talvez seja melhor, não sei. Balas de carga fácil, carga. Ah, o Hã? Carregador. Melhorou a. Sem ter essa arma. Tem outro chefe em frente. Aqui. Não, pera. Essa aqui eu não quero não. Tá, aqui. Essa arma aqui. Tem mais uma arma pra colocar ali. E, cara, agora eu poderia comprar. E aí eu poderia... Não, não tem arma pra comprar aqui. Poderia, hein? Um lugar desgraçado. Vamos lá. Eu consigo continuar recarregando quando eu rodo. Tá. Ah! O jogo tá me dando bastante, mas também tá me dando uma sala desgracenta. Mas tudo bem.
filho da puta. Mas é divertido, é, tipo, era divertido, mas né. Acho que eu vou usar ela lá no lugar, se não der nada, vou dar uma pior que essa. Ela dá um lock e tal. Não é inútil porque dá lock. Mas eu quero uma vida dando, não lock. Tá, um chefe. É baú, né? Bom. Eu consigo comprar o negócio da mulher. Será que eu consigo achar a mulher da Forja aqui? Porque da última vez que eu encontrei esse chefe tinha a mulher da Forja. Se ela viesse aqui ia ser muito bom. É, isso aqui é bem lindo na real. Acaba com a mala. Que? Ela é boa no DPS. Tem que dar um. É. Aqui acabou a bola. Tem que arranjar um negocinho de recarregar a bala e eu usei pra recarregar uma arma que não é tão boa quanto essa. Né? Aqui tem combo, né? Então não sei. Pra baixo, abre aqui. Se a mulher vier aqui, eu já compro, já entrego pra ela e consegui uma progressão no jogo. Tá bom. O que é isso? Pote com abelhas. Isso aqui eu acho que parece uma arma. Então. Ah, bem. Beleza, o que tem pra cá? É a mulher? Diz que é a mulher, vai, diz. Não, é essa aqui. Entendi. Tá. Ok. Eu achei que todas, na verdade. Vou pro chefe com isso aqui mesmo. Tem um subchefe aqui, sei lá. Não faço ideia. Vamos ver, se ele me dropar uma arma, eu vou lá e talvez troco a arma pelo... Ah. Testar a bala com, é, contra a metralhadora de unidade. A metralhadora tá dando um dano assim. Ah, mas eu tomei um teto. Eu acho que não conta. Eu vou tentar fechar o dedo aqui e é isso aí. Tá perto. Tá, vamos ver o que eu tenho. Não, eu tomei esse risco, eu não vou ganhar mais não. Esse chefe é ruim, fica piruetando pelo mapa, é mó ruim de entrar pra ele, sabe disso? Tô usando a bala fora da... Ah, ele bate com a cara da parede, ah, igual no jogo. Não! Esse cara atirou na mão! Calma! Calma! Morre! Tá em cima de vida pra ele pegar esse negócio aqui. Dá pra você morrer, tio? Eu não vou ganhar mais o teu negócio já, mas tudo bem. Ai! Mais uma chave. Tudo. São. Pimenta. Parece que isso não é uma arma, é um item. Eu ganhei o olho sangrento que eu destravei lá na loja. É isso aí. Isso aqui faz o que? Causa dano aos inimigos próximos. Eu acho que se ele encostar em mim dá dano. É meio ruim, né, isso aí. Eu gostei dessa arma. Eu tô com combo nessa. Isso aqui é uma arma à toa. Que bosta. A menos que... Eu podia comprar o item ali, mas não, valeu. E não veio com arma. Eu podia ter usado a granada de abelha também. Ah. Sem bala esse troço.
muita bala desse negócio. Tem muita bala desse. Ah, vou ficar assim mesmo. Quem me dá uma arma aleatória, podia ser uma arma bicho. Ah, cadê? Deixa eu só ver se tá um negócio. Eu acho que eu não vou conseguir elevar da mão, infelizmente. É três negócios de explosão. Olha. Tá, tem um jogo ali. Eu dei o item do chefe pra ele. O que ele me deu com isso? Eu não sei. Eu acho que eu tô triste com isso. Ai, meu Deus. Não abriu o elevador pra segunda etapa que eu tô muito puto. Né? Ah, inimigo aqui. Armadilha inimigo é muito. Ah, tá. Outra chave, não para! Ah! Né? Fiquei em lugar ruim. Lugar desgraçado, hein? Pelo menos eu entendi essa parte. É, se bem que é um carrinho, né? Fácil de entender. Anda maldito. Uma não, é. Qual é o nome daquele bicho? Ah, não sou outro, não. Era outro daquele. Do... Carrega bem. Abaixo, não tá machucado. Beleza, no carregamento. Ai, caraca, tá faltando um bicho ali. Tá me devolvendo o tiro, que porra? Dois de dano, sim. Sei, tio. Levanta. Ok. O que eu virei pra tirar dele? Não sei, achei que foi bonito matar assim. Isso. Posso. Arma. É, a diferença dessa arma aqui é que ela tira rápido. Mata o aí, ou aí. Não. Não morreu. Ah, tá, meio coração, muito útil. Ah, tem a loja. Veio com munição. Isso aqui aumenta o ataque, tipo. Pô, aumenta algum bônus aí e tal. Tipo. Ah, deixa eu falar. Pensei que fosse um negócio bom, um negócio tão bom. É aqui o mesmo esquema de antes. Eu não tô com item bom, na verdade, não. Talvez eu pegue, tente pegar aqui a. A pólvora, mas depois de matar o chefe. Inclusive, eu vou tentar jogar esse item no chefe. Vou ver se dá uma coisa mais. É mesmo dentro da arma normal, 3x pra matar, né? O que eu tô fazendo isso? Não faço ideia. Ah, não, esse bicho é chato. Telefone tocando, falou alguém tirando aqui. Ah, que editado essas coisas, meu Deus. Ah, caramba, não tem mais, não, tipo, virou até três vezes, o bagulho explodiu, só o projeto e depois explodiu de novo. Ah, droga. Só tá falando que ferra a existência, você não sabe o que dá pra contar. A arma também atrapalha a gente pegar o tiro. Tipo.
tô muito, sei lá pra onde eu tô indo, né? Ah, não, eu tenho que a tempo. Na verdade, eu consegui algumas... várias vezes, né? Terceira vez hoje que não vai. Esse bicho é ótimo. Ah, não dá. O que é isso? Não sei. Dá. Ah, chance de congelar, tá. Eu peguei vários efeitos aqui. Ah, cara, de novo. Vai, meu mal. Não viu isso. Essa arma aqui é perigosa pra mim. Pra isso. Quase que não. Legal, eu entendi a sinergia. Eu atiro todas as armas ao mesmo tempo. A munição é separada, como tava. Enfim. Acabou a bala, tem uma lágrima que é bruta. Depois dessa tem, né? Ai. Eu gostei dessa arminha. Essa arminha é interessante. Acabou a bala dela. O cara gasta muita bola pra matar inimigos, né? Eu? Ah, tá. Eu tô que nem antes, sem munição de nada. Bom dano, na real. Isso aqui é bom contra o chefe, provavelmente. Tá. Deixa eu lutar de baú, né? Tem algo especial, uma arma. É. É boa, não sei, mas é uma arma. O que é aqui de bom? Ah, tá. Essa mina. Ela não é tão boa pra dar dano, mas ela é boa em constância, segurar inimigo e tal. Sexta. Você compra isso aqui também, né? Não vai ativar sem eu ter o negócio. Mas. O negócio que eu digo é escudo, ele ativa automático do TP. Eu vou ter que. Eu usar. Ah, tem dois locais. Primeiro, testar essa arma aqui. Espero que ela seja boa, que eu estou precisando de uma arma boa, né? Putz. Isso aqui é horrível de fazer. É a mesma coisa que uma arma normal. Ah, aquela três passos de vida. Eu posso ficar, ó, mas carregada tá. Parece que vai longe. Tá, tá longe. Não veio de um item. Ah, segundo melhor tipo de baú. É, esse baú é cagado, mas. Isso. Maior capacidade de item. Hã? Acho que é pra eu equipar mais de um item por vez. Eu só tenho um, então não faz diferença alguma. Né? Mas eu podia usar isso aí pra pegar a pólvora. Mas eu vou matar o chefe. Eu já levava a pólvora comigo. Né? Que raios é você? Eu não sei. Nunca enfrentei esse cara. Eu tô muito lascado. Pilador de mina. Ele é de mina. Haha, haha, não. Lascado não. Ih, bebindo. Aí está. Depois ele puxa, eu tiro o pita do lado.
Eita, nós. Abelhas, bomba de porrada. Parece que explodiu, né? Eu não consigo dar dano nesse negócio. Não tomei porque eu tive certo. Ai, caraca. Tomei. Não, eu esqueci se eu vou ganhar o bônus. Agora eu vou descobrir se eu ganho o bônus quando eu mato, pra tomar hit. Se conta o escudo. A maioria dos jogos conta. Não, não conta. Tá. Mais muita chave. Não, tá munição da. É, fiquei com assim. Era legalzinho aquela. Esse chush. Defende o tiro, mas. Copetinha padrão, curta. Ah, vou segurar ela aqui. Eu devia ter pego o filme por dar, se bem que eu não pegasse ele assim. Vou botar na pomba. Ah, não gasta não as abelhas? Ih, rapaz, a abelha não gasta. Eu pensei que gasta. Olha, então é um bom item. Ah, vou lá pegar fogo. Vou tentar pelo menos, que eu não sei como é que pega. Não, não sei o que eu tô tentando, eu ainda tenho que matar mais um chefe. E ainda vou ter que conseguir. Eu ainda vou ter que conseguir chegar no último quarto. Ah, entendi. Tem que apertar o. É, girar e apertar o L. Eu nem precisava pular, né? Para, ô. Não! Era pra entrar no outro, aí zicou tudo. Ai. Esse negócio é chato, hein? Tá, entendi. Eu queria poder desligar, né? Não tem como desligar. Eu vou pular ali. Eu não consigo. Que? Calma. Calma. Nossa, isso aqui é difícil, hein? Ah, tá entendi. Na verdade isso aqui não é difícil, é bem fácil. O problema é que eu estou no teclado. Aí é difícil. Fazer tudo. Nossa, para de quicar, filho! Tudo que você faz no teclado é mais difícil. Calma. Parou. Vou pegar a pólvora aqui. Já que o cara deu voltado. Ai, volta tudo de novo, tá. Roda, aperta o E. O que me ferrou é o negócio de apertar o E. Ah, mas é muito ruim esse carrinho aqui fora. Claro. Ai. Ah, eu entrei normal. Não sei apertar o E. Vou pular exatamente. É. É, não preciso apertar o E não. Eu tenho que pular certo. Não, filho, muito rápido. Meu Deus do céu. Tá, tudo bem. Agora eu não tinha nenhuma reclamação com o jogo, isso aqui é chato. Muito chato. Não é habilidade, é perturbação. Tá, não precisa apertar o E, é só rápido. Tá. Só apertar o E no primeiro.
divertido. É mais fácil do que eu imaginei. Mas ainda é bem chato. Eu tenho um meio coração pela fase, eu perdi o estudo. Não, eu tô muito irritado isso aqui. E aí eu não sei, eu nem sei como é que troca o item ali, tipo, de baixo. Ah, é a pólvora, é o item que eu não quero ativar, então... Ok... Vamos ver... Tá, ok, tem que passar essa e depois achar a mulher lá da Forja pra entregar a pólvora pra ela. A hora deve ser uma alguma coisa. Beleza, sei lá, não dá pra ver a hora, infelizmente. Ai, notebook, sim, fiz uma falta. Mesmo você sendo horrível, ainda fiz uma falta. Deve ter como eu colocar o horário no. No 10, no 10 deve ter como, não sei se ainda tem como. Ai, não. Poxa, é maligna, o fundo, mas padrão, né? Tirando isso mais inteiro. Direito. Aí, boné. Mas acabou ainda. Ok, eu tenho bala de quê? Eu tenho escopeta. A escopeta é horrível, mas vamos lá. Tem que beijar o inimigo pra usar. Bem que é normal de escopeta isso, mas ela não mata com uma também. Ai, boné. Mata o cara do buff, por favor. Ele corre, eu. Só faz tiro. Pode correr. Não entendo nada desse jogo, olhando as criaturas que aparecem. Eu acho que ele vem com a fé. Ah, ele vem com a fé. Tem telice desse inimigo. Ah, tem que fazer congelar, essa arma aqui é boa pra ver. Tá sendo útil, na verdade. Tira vários projetos. Ah, mano, tá, gente, o que é isso? Uma muleta? Você vai precisar. Eu não gostei dessa descrição, mas tudo bem. É, vamos lá, o que isso faz? Assistência na mira, de certa forma. Ah, ok, tá, melhora a mira. Então, a mira inverta. Inverta? Nossa. Ai, caraca, sempre mudado de arma, nenhuma passiva. Dessa vez, nenhuma arma em passiva. Ah, eu tentei sair, não consegui. Ah, gostei do negócio aqui, vamos primeiro. Essa aqui eu tô indo longe pra conseguir pegar lá o pinico lá, tipo. Eu nem sei se é um pinico, mas parece um pinico. Ele faz ativar o negócio automático. Se eu ser acertado. É uma pera, né? Não. Como é que a escopeta aqui, essa curtinha, né? Os inimigos são todos. Atiram em mim. Tipo, a escopeta é boa quando você enfrenta jogos onde tem monstro. Ou se tu for muito ruim mesmo. Aí é bom. Já tem. Duas armas com esse cara. Tá com bastante munição. Opa, aqui. Ela já não presta muito pra teto, não. Não puxe bem agora. Ah. Eu tenho guiado, filho.
Ainda tem inimigo ali, ele tá longe, eu não consigo acertar ele. Droga. Eu não consigo acertar ele, tá? Ai! Filho da mãe, que susto! Nossa, não deve estar mais não, na real. Caramba! Nem tem caminho, nem tem coisa lá pra cima, né? Fala que eu vou ir porque eu sou idiota, mano. Não tem nada aqui, né? Só pra deixar o cara lá no pedestal dele. Nossa. Essa aqui nem recarrega, só. Quando tiver a bala aqui. Eu nem gostei dela porque. Ah, então tá de zoeira, eu pensei que ia dar lock nele, eu dei o lock. Não. Sem o negócio agora. Não tem como pegar essa aqui sem isso. Mas se eu guardar o item, será que eu guardei ele pra uma hora de daqui? Não sei. Ah, não, muita gente. Nem viu que me acertou, só me acertou. Morre. Obrigado. Agora ele me deu a chave mestra, tá legal. Tô vendo a chave mestra lá, destranca alguma porta secreta, alguma área aqui. Com a incrível vida que eu tô aqui, eu vou arranjar é nada aqui. Ah, morte de novo, cara. Ah, tá com uma granada de terror. Ai! Graça. Salvar alguém aqui. Eu queria eu ser salvo, mas tudo bem. Não, aí tu tá de sacanagem, eu vou chamar como aqui. Deixa eu ver. É o que eu falei sobre azar. Um coração de vida. Acabou. Eu vi a vida, tio. Cara, é sempre assim. Quando eu quero vida, nunca vem. Joga. Não achei também a loja também. Não. Uma bala. Acabou a bala também. Tô preso! Ah, primeiro deixa eu ver, o que eu tenho de bala? Só tenho uma arma com munição. Tenho essa aqui também. Ah, tá, vende de boa. E o cara de jogar item, vender item não veio nenhuma vez. Parabéns, né? Tudo bem. Ah, é a arma do... é a arma do caça-fantasma. Tudo bem, ok. Ah, esse jogo. Ah, mas eu não quero mais jogar ele não, na real. É da hora. Podia ser mais fases. Tipo, umas 100 fases, né? Podia ser melhor. Esse negócio ali. Ó, um monte de arma aí, aleatório. Podia que fosse mais fácil. Menos armas do que gênero. Boa, né? Tinha loja. Ah, eu quero vida. Ah. Isso aqui, amor. O quê? Ah, eu queria saber o que é isso aqui. Eu já encontrei algumas vezes já. Ah, eu gasto coração. É uma coisa aqui, eu acho que se eu comprar. Hã? Tem a dura? Uma arma com machado. Mas eu quero é. Isso aqui, ó. Habilidade. Mas aí veio cagado, né? Tá. Bosta. Tem um minion, eu acho. Linha dura. Essa arma, mas vamos lá. Acho que é aqui que eu tenho que ir, que tá com um baúzinho. Salvar o Nosferatu ali.
Eu te convido pra entrar, é meio perigoso. Só uma amostra de fogo. Não faz sentido. Tá, tudo bem. Beleza. Ah, não tem beleza não, que eu tô meio cagado aqui de tudo. Ah, você que eu queria, meu Deus. Ok, tá. Essa arma, eu tô com combo com ela, que ela carrega mais rápido, sei lá o que ela faz, mas... Falou. Beleza. Essa aqui tem coisa, essa aqui também tá sem bala muito tempo. Se bem que essa aqui é a metralhadora. Essa aqui eu também gostei, mas... Falou. Infelizmente eu não tô com tantas armas como eu gostaria. Isso aqui eu não gostei, falou. Talvez eu voltar aqui pra comprar coisa dele depois. Primeiro eu vou comprar isso aqui. Machado do mal. Tá, tem que ver como é que isso aqui funciona. Tem pouca bala, então deve ser bom. Esse aqui é o... Eu não sei, deve ser, eu acho que é ele. Tinha visto esse item. Esse eu não posso comprar porque é 98 também. Desgraça, hein. Tô aqui com... 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. Tô no dois caminhos aqui. Não, pô. Ah, ele é o 6. Ih, cara. Ah, o ruim é ter que ficar trocando as armas de lugar quando acaba a bala. Isso é muito triste. Esse aqui agora é o 3, né? Não, é o 4. Fiz essa aqui. Essa é o 2. Não, essa é o 1. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Não entendi. Essa aqui é o 2 e o... Ah, não, pera. Essa é o 3. Essa é o 3. É o quê? Meu teclado tá com defeito. Não! 1, 2, 3... É, o 4 não tá indo. Ou essa aqui conta como 2, talvez. Não sei, porque são 2 armas. Enfim. 4 é essa aqui. E essa aqui é o 5. Eu deixo essa arma, pode ser que me ferre, mas... Vamos. Salve o chefe. Não vou testar no chefe, não, velho. Esse é a fase do gelo, a fase do gelo do chefe são mais pentelhos. Ah, eu já peguei a pólvora. Na real, um item por vez. Nem sei se eu vou conseguir matar o chefe. É. Bosta, hein? Tá, tudo bem, vamos no chefe. Então tá. Vou brincar com essa aqui já que eu comprei e depois eu troco pra outra, se der tempo, né? Eu vou morrer muito rápido. Ah, quem venceu da vez? Não vem os quatro pentelhos. Ah, não, paredão também é chato. Não, que interno esse cara dele. Ah, tem alguém que não... Eu acho que o cultista é o menos desgraçado, tá? Tudo nele dá 2 de dano, essa desgraça. Ah. Esse aqui tá dando bastante dano. A teoria é que eu tô tirando com dois armas ao mesmo tempo, tá? Deveria ser melhor. Droga! Quase que eu passei sem tomar risco. Não, não, não. É, ponto, tudo ponto. Ai, ok. Eu não queria chamar pra cá. Só pra mostrar que tinha mais pra mim. Eu acho que se eu não matasse ele rápido, ele me esmagava. Talvez. Ele vai me dar um container, né? É. Tudo. Vida. Tá.
quantidade de arma caída ali. Ok. Tá, não posso comprar nada aqui. Eu podia pegar um escudo, talvez, quem sabe. Pode ajudar. Tem uma bala sobrando, eu não vou gastar coração ali, só se eu tivesse com, sei lá, 50 escudos. Ou 10, agora, que seria também, deve ter como. Tá. Na real, essa aqui, eu vou usar essa aqui na última fase? Provavelmente eu não vou. Então, cadê? E finalmente esse cara apareceu, queria muito que ele aparecesse em outras vidas. Olha só. Ele joga fora não, ele, eu vendo pra ele. Já para eu poderia comprar alguma coisa na loja. Se tivesse alguma coisa aqui pra comprar. Isso aqui não adianta comprar que não vai estar lá pra próxima. Isso eu não posso comprar. Isso aqui é caro demais. Eu tenho que pegar uma chave, mano. É, uma chave. Isso aqui, eu compro coração ou eu gasto coração? Ah, eu compro coração. Ah, eu compro um coração? Tá, eu acho que é sorte. Talvez ele drop coração. Não, ninguém tem. Eu gastei o que pra comprar o jogo? Não sei, ele me deu meio coração e acabou. Tipo, não tem mais nada. Ah, tem outro aqui. Ah, entendi. Nossa, os corações que ficam no chão, eu posso pegar na loja. Ah, essa mecânica eu não sabia, olha. Eu me dando no passado, eu poderia levar tudo pra loja. Aí eu pegava quando eu precisasse. Nossa. Ah. Vivendo e aprendendo, isso teria ajudado demais. Eu ainda não queria jogar o jogo, mas teria ajudado. Agora eu finalmente entendi o que é isso. Ele fica na loja no final da fase pra poder trocar. Genial, genial. E agora eu tenho que achar a mulher pra entregar a pólvora. E é isso. Eu nem usei a granada de abelha na outra fase. Tô preocupado em não tomar na tarraqueta.